igreja ora, Deus começa a operar. Todos os cativos são libertos pela presença de Jesus. Invoque e te responderei, assim diz o Senhor. Levante suas mãos agora e clame a Jesus. Eu sei que esse morro é bem mais importante. Não há nada, ninguém que possa resistir ao poder do nome de Jesus. Ao poder do nome. Sai, sai do chão. Jesus. Jesus. Assim, quando a igreja ora, Deus começa a operar. Todos os enfermos são curados pela presença de Jesus. Envolve-me e te espantarei, assim diz o Senhor. Levante suas mãos agora e clame a Jesus. Eu sei que esse morre alimentar. Não há nada e ninguém que possa resistir a poder no nome de Jesus. A poder no nome. Sai, sai, sai. O que aconteceu com o grupo vermelho e com o grupo roxo? Nem a liderança eu tô vendo aqui do grupo vermelho e do grupo roxo. Quem tá vivo, diga amém. O azul tá vivo? O amarelo tá vivo? O vermelho tá vivo? O roxo tá vivo?
mocidade está viva. Então, segura aí. Tem a gincana ainda. Então a banda vai tocar mais uma. Depois os adolescentes vão dançar. A gente vai partir pra gincana. E os visitantes, né? Os visitantes. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Os líderes das congregações, por favor, lá no fundo com a Flavinha. Thank you.
Os adolescentes vão dançar. A Nice, que está sentada lá atrás, ela já está orando por vocês já. Amanhã ela vai lembrar de vocês o dia inteiro, né? Então, abra o seu lugar. Vamos lá. Tem um monte de coisa hoje para fazer aqui. Digam glória a Deus. Digam graças a Deus. Segura aí. Segura aí. O importante de tudo são os visitantes. São os visitantes que chegaram até aqui. E Deus tem que falar com eles. E Deus tem que falar com a gente. Deus tem que falar com eles e com a gente. Deus precisa falar com a gente. E nós precisamos que Ele fale com a gente. Canta em oração. Meu Deus nunca falha, nunca falhou. Talvez tenha um visitante aí perto de você. A luta é muito grande. Ou um irmão, sei lá. Ela te fez perder a fé. Pega na mão dele. Canta em oração por ele. Guerra, peleja por você. E veja sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Levante os teus olhos e veja sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Vence o mal. Adolescentes que vão dançar.
alegres vamos cantar. Levaste a cruz, morreste e vivo estás. Meu Deus, meu tudo sempre te darei. Glória a Deus. Amém. A Bíblia diz, que Jesus, em certa ocasião, ele curou um homem cego. Ele fez um milagre. E aquilo causou um grande rebuliço, aquele milagre. E chamaram os pais daquele homem para perguntar se era ele mesmo. Chamaram o homem para perguntar. As pessoas ficaram perturbadas por causa daquele milagre. Indagaram, questionaram, pressionaram. E teve uma hora, que a hora aquele homem foi expulso pelos judeus. E Jesus encontrou com aquele homem e começou a conversar com aquele homem. E Jesus perguntou assim para ele: amigo, você crê no Filho do Homem? Você crê em quem te curou? Você crê em quem abriu os seus olhos? E você: Senhor, eu não conheço. Eu não conheço. Mostra ele para mim, para que eu possa crer nele. E Jesus falou assim: sou eu que falo com você. Tem muita gente que pula, que dança, que prega, mas não conhece Jesus. Está cego pela carnalidade, está cego pela religiosidade, está cego pelo mundanismo, está cego pelo pecado,
está cego por esse ou por aquele motivo. E quando Jesus encontra com a pessoa, a primeira coisa que ele faz é abrir o olho daquela. Os religiosos: Senhor, quem pecou? Esse, ele ou os pais dele? As pessoas querem achar uma justificativa. Pecou, que é isso, que é aquilo outro. Não, isso aí é só para a glória do nome do nosso Deus. Tudo aquilo que você passa é para a glória do nome do Senhor nosso Deus. Você pode pular aqui na frente, você pode agitar aqui na frente, você pode até ter alguma posição dentro da igreja, mas se você não conhecer Jesus, de nada vale. Se a sua vida não estiver interagindo com a dele, de nada vale. Igual eu estou pregando e tem gente conversando, dando risada lá atrás, mas estava pulando até agora aqui na frente. Nós temos que entender que isso aqui não é uma boate, é a casa de Deus. Nós dançamos, dançamos, nós celebramos, celebramos, nós festejamos, festejamos, mas o intuito de tudo é que as pessoas venham conhecer Jesus. O intuito de tudo é que Jesus venha a ser centrado na vida das pessoas como Senhor absoluto daquelas vidas. Amigo, você conhece o Filho do Homem? Senhor, eu não sei quem é, nunca vi. Me apresenta para que eu possa crer nele também. Sou eu que falo com você. O culto do amigo é para que aquelas pessoas que não conheçam venham a conhecer. O culto do amigo é para aquelas pessoas que estão cegas passem a enxergar. O culto do amigo é para aqueles que estão paralisados voltem a andar. O culto do amigo é para aqueles que estão mortos venham a ressuscitar e a começar a viver. Eu estava estudando uma sociedade secreta que tem tentado se infiltrar no meio dos cristãos. Uma que assina três pontinhos. E eu gostei que o pastor falou assim: eles não conseguem se multiplicar. Eles são aliciadores. Eles são diferentes, eles estão abaixo do padrão da igreja, porque a igreja se multiplica e eles não conseguem, eles são aliciadores, eles ficam procurando as pessoas, enganando as pessoas. O Grupo Azul, espero que vamos coroar o trabalho de vocês, fizeram mutirão lá, um impacto no Kiel e no Degan, ontem e hoje. Da mesma maneira que o Grupo Vermelho trabalhou, da mesma maneira que o Grupo Roxo trabalhou e o Amarelo trabalhou, e nós não falamos isso durante, mas essa é para. Nós vamos fazer outra. Nós já batizamos pessoas do culto do amigo, já do grupo vermelho, do grupo roxo, do grupo amarelo, já. Dê uma salva de palmas para Jesus. Nós já batizamos jovens, resultado disso daqui. E a glória é de Jesus. Vocês estão de parabéns. Uns trabalharam, outros nem tanto, outros fizeram. Mas todos têm um hino antigo, um corinho. Todos devem conhecer. Todos devem conhecer. Todos devem conhecer. Quem é Jesus? Todos devem conhecer. Todos devem conhecer. Todos devem conhecer. Quem é Jesus? Ele é lírio dos vales, a estrela da manhã. Ele é o pão da vida. Todos devem conhecer. Você deve conhecer. Você deve conhecer. Você deve conhecer. Quem é Jesus? Fala pro seu vizinho. Você deve conhecer. Fala para ele.
você deve conhecer. De novo. Você deve conhecer quem? Quem é Jesus? Quem ele é? Ele é lírio dos vales, a estrela da manhã. Ele é o pão da vida. Todos devem conhecer. Eu me converti ouvindo essa música. Dia 15 de março, daqui um mês, vão fazer 31 anos que eu conheci Jesus, aceitei Jesus ouvindo essa música. Eu entrei drogado nesse lugar. Entrei marginalizado nesse lugar. Entrei endemoniado nesse lugar. A mocidade não tem esse pique que tinha, mas era uma mocidade ativa. Por isso que nós estamos com o culto do amigo. E eu quero convidar os visitantes. Primeiro, o Grupo Vermelho trouxe algum visitante hoje? Tem algum visitante aqui nesse setor? Vem cá. Glória a Deus. Não é porque você não, tá, não é seu culto que você não vai trazer visitante. Vira para cá, para cá, para cá, para cá, para cá, para cá. O Grupo Roxo trouxe algum visitante hoje? Não. Irmão, a gente trazer visitante todo dia, independente se a gente vai ganhar ou não. O Grupo Amarelo trouxe algum visitante hoje? Vem cá, vem cá, vem cá. Traz aqui, traz. Aê! Vem cá. Tira essas flores para mim daqui, porque vai vir muita gente aqui. Tira essas flores daqui para mim, porque vai vir muita gente aqui. Aqui, ó. Fica aqui, fica aqui, fica aqui. Vocês ficam aqui. Aqui, ó. Tem mais visitante aí? Aê! Não, não, peraí, peraí, fica, vocês ficam lá, ficam lá. Se é do azul, amarelo, então vem pra cá. Vem cá. Mais visitantes? Vem cá, vem cá. Tem, é visitante? Vem cá, vem cá, vem cá. Seja bem-vindo. Não quero que misture os visitantes do azul. Aqui é visitante do vermelho, do roxo e do amarelo, certo? Com Jesus estamos vivendo. Agora, os visitantes do azul. Ama você. Como vai, visita, como vai? A nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Como vai, visita, como vai? Como vai? Como vai, visita, como vai? Vão, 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 os visitantes. Não, visitantes. Só os visitantes. Os da casa sentam, só os visitantes. Só os visitantes. Para não correr o risco de contar errado. Só fica na frente dos visitantes. Os da casa sempre. Espera aí, espera. Vamos lá. Tem mais visitantes? Diz que iam trazer duas carretas. Uma de alimento, uma de visitantes. Tem mais visitantes? Tem, tem. Dá uma salva de palmas para os visitantes. Tem mais, tem mais, tem mais, tem mais. Espera aí. O grupo azul trabalhou só com cebolinha. Só tem cebolinha aqui na frente. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, Mônica. E, não, 16, Mônica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Blá, blá. Ah! Vamos lá. Espera aí. Conta pra mim quantos tem aqui.
Recepcionista acordado, conta pra mim quantos tem aqui. Conta pra mim quantos tem aqui. Ó, tá chegando mais visitante aí. Mas foi bom conhecer. Afaixa, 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 afaixa. Olha só pra. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Peraí, peraí, peraí. Fala assim, ó. Fica aqui, ó. Você vai lá. Assim todo mundo vê. Olha lá. Quantos visitantes tem aqui? Hã? 31. O grupo roxo nessa festa, o grupo roxo é o grande vencedor dos visitantes. E aqui? 16, agora vamos. Junto em. Tem mais. Dá um seição. Quem é esse povo? Que povo é esse? Vocês são do azul então. Secap é azul, é pra lá. É esse povo que vai morar no céu. Quem é esse povo? Que povo é esse? É esse povo? Então, ó, tá vendo a faixa lá? Vou começar desse lado aqui. Vocês aqui, segura aí, irmã, por favor. Daqui, quem quer conhecer Jesus? Não é virar crente, não é mudar de religião, não é ser obrigado a vir na igreja. É conhecer Jesus como seu amigo pessoal. Dizer, eu quero Jesus, eu quero convidar ele para entrar na minha vida. Levante sua mão. Não, levanta assim, assim mais ou menos não. Tem que ser, você vai namorar uma menina e fala assim: eu acho que eu estou gostando de ser. Eu acho que eu quero mais ou menos, eu quero ficar. É assim. Você chega chegando, já aceitou. Então, e você? Também já, e você já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Desse lado aqui. Vamos por setor. Abre um corredor aqui. Deixa o gigante aí. O gigante passa para cá. O gigante passa para cá. O gigante é que vai determinar. Desse lado aqui. Quem quer conhecer Jesus como seu amigo, como aquele amigo pessoal que ele quer, você quer que ele entre na sua vida, levante a sua mão. 1, 2, 3, 4, 5. O gigante está aceitando. Dá uma salva de palmas para o gigante aí. 5. Olha o gigante, olha o gigante, olha o gigante, olha o gigante. Vai lá. Vamos lá, de novo. Já extrapolou tudo. Quem quer aceitar Jesus, levante a sua mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Desse, aqui, quem quer aceitar Jesus, levante a sua mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hoje é o dia do 11. Então é o seguinte: vocês que aceitaram Jesus aqui, vem para cá. Vocês que não levantaram a mão, vai para aquele lado lá. Vocês que levantaram a mão, vem mais para cá um pouquinho. Aqui, para isso, para aqui. Todos que levantaram a mão aceitando Jesus, vem para cá. Vocês que levantaram a mão, vem para cá. Agora não tem mais cor. Vocês que não levantaram a mão, naturalmente já aceitaram Jesus. Meu horário. Tem a gincana ainda. Mas hoje eu posso terminar mais tarde. Vocês aqui. Aqui, olha para mim. Repete comigo assim. Aqui, ó. Do Tom Cruise aqui para frente. Olha lá, ele gostou, chamou de Tom Cruise, ele gostou. Olhou até pro músico. Aqui do Tom Cruise para cá. Repete comigo assim: Jesus. Vamos lá, não ouvi. Jesus. De novo. Jesus. Eu te aceito como meu Senhor e Salvador. A partir de hoje, a minha vida é tua.
e o Senhor é meu. Amém. Agora daqui, do de laranja para cá, até na Dona Maria de vermelho lá, vem para cá. Você já tinha aceitado? Já. Então, aqui, repete comigo assim: Jesus. Esse lá está mais animado. Jesus, eu te aceito como meu Senhor e Salvador. A partir de hoje, a minha vida é tua e eu sou teu. Amém. Vou fazer uma pergunta para vocês. Vocês têm irmão? Quantos irmãos você tem? Uma irmã. Quanto? Três. Dois. Vocês são irmãos? Um. Dois. Vocês têm irmãos? Eu acho que vocês estão enganados. Porque a Bíblia diz que quando a gente aceita Jesus, a gente ganha uma família. Dá uma viradinha e você vê quantos irmãos você tem a partir de hoje. Olha para lá. Pode olhar, vira para lá. Olha aí, ó. Amém? Flavinha. Vai hoje ou vai? Flavinha, vai hoje ou semana que vem? Hoje. Pode sentar no seu lugar, pode sentar. Flavinha, please. Não, vai ter a gincana, ainda como tirar isso daqui? Flavinha. Atenção. Como é o sobrenome do marido da Flavinha? Atenção, Flavinha. Comparecer ao portão 7. Chupando chiclete. Cortando o pé com canivete. Abraçando a Bernadette. Flavinha, não enrola. Eu falei para você não casar. Boa noite, irmãos. Que bom tê-los você aqui essa noite. Então, né, o desafio de hoje. Mas antes eu vou falar a pontuação da semana passada. Ah não, eu vou deixar pra falar depois. Agora? Não, depois. Então, ó, o desafio de hoje é o LP mais antigo. E eu propus também, junto com isso, que 5 jovens de cada equipe subissem e cantassem o refrão de uma música que faz parte do LP. Tá? A data do LP pode vir no disco mesmo, ou se não, se alguém de repente encontrou essa informação na internet, está valendo também. Tá? Então, eu quero chamar aqui em cima as equipes, os 5 representantes com LP. Podem subir. Equipe amarela, equipe vermelha, roxa e azul. Podem vir. Tipo, vermelho, né? Equipe vermelha. Equipe amarela. Equipe azul, cadê? Onde estão os outros integrantes? Eram 5. Onde estão os outros 3 da equipe azul? Rapidinho, gente, senão a gente vai atrasar muito.
Que vão cantar aqui, pessoal, rapidinho. Vou contar até 5, hein? Senão vai estar desclassificado. 1, 2. Cadê as integrantes? Enquanto isso, então, a gente vai fazendo aqui. A gente dá um tempinho. Tá bom. Vamos lá, então, equipe vermelha. Atenção, pessoal, pronto? Vamos lá. Equipe vermelha, qual que é o disco que vocês encontraram? É, Festival de Louvores. Festival de Louvores. De que ano que é? 1970. Festival de Louvores de 1970. Qual hino que vocês escolheram para cantar? Caminhando eu vou para Canaã. Caminhando eu vou, vamos lá então. A capela, hein? Pessoal, silêncio agora, que eles vão cantar a capela. Elas vão cantar um hino, que é desse disco, que chama-se... Vocês vão falar o título e pode cantar, tá? Como chamam? Pode falar o hino? Caminhando eu vou. Caminhando eu vou para Canaã. 1, 2, 3. Caminhando eu vou para Canaã. Caminhando eu vou para Canaã. Caminhando eu vou para Canaã. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Se você não vai, não me impede a ir. Se você não vai, não me impeça a ir. Se você não vai, não me impeça a ir. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Glória a Deus, parabéns. Joia, então ó, 1970, equipe vermelha. Equipe amarela, de quanto que é o disco? 1969. Atenção, pessoal! O nosso disco é de Luiz de Carvalho, de 1969, com a Obra Santa. 1969. Atenção, ó! O disco é de 1969 e eles trouxeram toda a discografia do cantor para comprovar a data do disco. Tá? Eles vão cantar a música Quando Jesus Estendeu a Sua Mão. Estava longe do caminho do céu. Eu era pobre, desprezível, pecador. Mas Jesus já transformou minhas trevas em luz quando estendeu a sua mão para mim. Quando Jesus estendeu a sua mão, quando ele estendeu a sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus, sem Jesus. Quando ele estendeu a sua mão
para mim. Enquanto a Flavinha está chegando, o grupo azul, a vassoura e o saco de lixo, viu, grupo azul? Tá ali do lado do banheiro das mulheradas. A festa é lá e a festa é aqui. Não tem que ficar nada disso aqui, viu? É. Vocês já estão sabendo, o que é combinado não é caro. Já foi avisado antes. Suja, mas limpa. Então, ó, vassoura, saco de lixo do lado do banheiro das mulheres lá. Não é verdade, Nice? Olha lá, Nice está lá. Ela tá pegando o nome de um por um que ela vai orar. Eu, ó, você já viu preto orando, o negócio é fogo. Imagina ela orar por você. Quem tem cabelo fica careca. E quem já é fica barrigudo. Olha, olha a oração que ela fez pra mim, ó. Vamos lá. Vamos lá, equipe azul. Disco que eles, a equipe azul trouxe é Palácio do Meu Rei. Quem canta é Otoniel e Oziel. O disco é de 1967. Mas eles não trouxeram discografia e não tem o ano aqui. Então, Rafael, Rafael. Está com a internet ligada aí? Alguém tem internet aí? Pesquisa aí pra mim, esse disco aqui, ó. Ó, enquanto a Flavinha verifica ali de qual ano que é, pra quem não sabe, esse daqui é o Toniel e esse daqui é o Oziel e o resto é Robert. Nós já estamos verificando a discografia do disco pra gente comprovar o ano, tá? Enquanto isso, elas vão cantar qual música? Fogo Divino. Nossa, quando eu era pequeno falava Fogo Divino. Começa, vai. Começa aqui. Fogo, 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 derrama-te, Senhor. Manda sempre tua igreja o fogo do teu amor. Vamos a ti, Senhor. Manda sobre tua igreja o fogo do teu amor. Fogo, fogo, fogo. Rogamos a ti, Senhor. Desça sobre a tua igreja o fogo do teu amor. Família Cheiro de Bode pra cantar aqui. Cadê? Ô, oh, pastor. Cadê? Cadê a família Cheiro de Bode? Obrigada. Tá bom, já. Segura. Quanto mais vocês bagunçam aqui, menos o visitante fica na festa lá. Eu pessoal, quero comer, que eu tô sem almoço. Nós verificamos aqui na internet, realmente é de 1967. Então, nós... Peraí, pessoal. Vai ser desclassificado. Ô, Daniel, senta aí. Como nós dissemos domingo passado, a pontuação, na verdade, é para o ano do LP. Não é de formosura de voz, embora todos cantem muito bem, tá? Sendo assim... Só que assim, todos vão pontuar, tá? Com... Dai... Nós vamos pontuar o seguinte: quem ficou em terceiro lugar com o ano de 1970, o vermelho vai ganhar 30 pontos, tá bom? Parabéns. Em segundo lugar, de 1969, amarelo, 40 pontos. E o azul com 50 pontos por 1967. Mas não.
no que... O nosso desafio é o seguinte. Baseado um pouquinho na Copa, né? A gente ouve todos os dias aí na reportagem falando de países que estarão vindo, né? Silêncio, participar da gente. Copa do Brasil. Então, nós baseamos um pouquinho nessa questão de países. Como vai ser? Semana que vem, vocês terão que trazer 3 integrantes de cada equipe caracterizados de algum país. Certo? Mas, além disso... Vocês terão também, os 3 integrantes que estarão caracterizados, vão ter que decorar o versículo Salmo 23:1 na língua, no idioma do país que você será caracterizado. Peraí então, posso fazer uma ressalva? Shhh, atenção! Nesse desafio, o Brasil não vale. É lógico. Brasil não vale, hein? Vou repetir. 3 integrantes de cada equipe caracterizado com a roupa de algum país, sem ser o Brasil, e vai decorar, os 3 tem que decorar, o Salmo 23:1 no idioma do país que vocês estarão caracterizados. Todo mundo entendeu? O Kaique vai vir na Rússia. Vamos então à pontuação de semana passada? Peraí, segura. Fica aí. Silêncio. Os visitantes, por favor, fica de pé. Todos que vieram aqui na frente, vem aqui na frente, por favor. Todos visitando. Se eu vi um pio do azul, é 20 pontos agora. Mas um pio é 30 pontos. Mas um pio é 40. Todos visitando, bem rápido. Esquenta pra esse povo, não. Flavinha, vem aqui. Nós vamos terminar já. Assim. Enquanto os visitantes, domingo que vem, 5 horas da tarde, reunião com todos os conselheiros. Cadê meu papel? Aqui. Atenção. Semana que vem, 5 horas da tarde, reunião com todos os recepcionistas, conselheiros, equipe de apoio e líderes das congregações e a diretoria da mocidade. 5 horas da tarde, domingo que vem. Tá certo? Tratar de assunto do acampamento. Enquanto ela vai anunciar o resultado, para vocês não interessa, porque vocês não estavam aqui semana passada. Por favor, acompanhem esses 2 jovens bonitos, elegantes, esbeltos. Acompanhem-os. Eles vão levar vocês num lugar lá. Acompanhem lá. Ó, a hora que chegar, liga a câmara de gás e mata todo mundo, tá certo? Dá uma salva de palmas pro visitante, gente. Só isso? Vamos lá, o resultado semana passada. Em quarto lugar, com 260 pontos, a equipe roxa. Palmas para ele, gente. Em terceiro lugar, com 360 pontos, a equipe vermelha. Em segundo lugar, com 440 pontos, a equipe amarela. E com 400... Pronto, pessoal, vamos lá. E apenas com 10 pontos a mais... Os jurados, cadê os jurados? Os jurados foram comprados. O grupo azul não tinha nada, teve 4 mosqueteiros, o amarelo estava melhor. Com 10 pontos a mais, a equipe azul com 450 pontos. Atenção, segura aí. Semana que vem, o que vai valer ponto? A criatividade na caracterização e a pronúncia correta do versículo. Ok? Tá, esses 2 vão valer ponto. Tá joia? Obrigada, pessoal. Deus abençoe. Olha só, pessoal. A gente brinca, tá certo? Mas eu acredito que todos foram vencedores semana passada. Que para trazer o Toninho do Lagoa Nova, trazer o Camilo e trazer o Sebastião, o Nevo teve que trabalhar. Então, todos vocês são os grandes vencedores, amém? Atenção. Grupo Azul. Assim, tem um vídeo novo hoje. Vamos lá.
Tem um vídeo novo, cadê o vídeo? Não tem celular, eles estão perdidos. Vamos ver onde eles estão agora dessa vez. Cadê o vídeo? Eu quero comer pastelzinho lá que está lá no fundo. Aberta aí, irmã. Ajuda aqui. Segura aí, irmã. Não falei pro senhor, não come aquele 6 quilos de banana. Ajuda aqui, irmão. Ajuda, calma. Segura aí. Eu falei pro senhor andar no cozimia. Segura aí, irmão. Ai, meu Deus do céu. Segura aí. Eu falei pro senhor andar no cozimia. Cadê a escada? Isso aí, aí, aí. Eu falei pro senhor andar no cozimia. Tá bom, pode acertar. Tá bom. Eu falei pro senhor andar no cozimia. Isso aí é por culpa da desobediência, irmã. Por isso que nós tá perdido aqui. Eu tô falando pro senhor entrar na academia. Vambora, tchau. Vamos pra lá. Vai comigo, irmão. Vamos. Só tá pelando. Irmão, zap zap. Sai do zap zap, irmão. Procura GPS. Não tem nada de procurar GPS, não. Vamos arrumar lugar pra comer. Onde nós estamos, irmão? Vamos arrumar lugar pra comer. Irmão tá perturbado. Mas o senhor tá parecendo um bocó. Ajuda aqui, irmão. Vamos. Vambora. Só pode ser treva, irmão. Só pode ser treva. Já faz três anos que nós estamos andando e não chega nesse lugar. Mas que diabo de lugar que é esse? Onde que é, irmão? É lá no acampamento, tem banana. Mas, irmão, mas quem que tá com esse desgranhento desse mapa, irmão? É o irmãozinho, tá ali na frente. Irmão, não sai desse diabo, desse zap zap, irmão. É toda hora. É dentro da igreja. Deus me livre. Nós não chegamos em lugar nenhum. Onde que nós estamos, irmã Dragoniza? Vambora. Deus me livre e guarde. Irmão, isso aí é coisa do maligno. Precisa expulsar. Deus. Olha, Deus é tão bom que não tem chumbo na espingarda. Senão já carcava chumbo já. Deus me livre e guarde. Tem alguma coisa pra comer, irmã? Quer banana? Dá alguma coisa pra me comer aí. Irmã, eu. Outro vídeo, daí vocês não vão na festa. Vocês querem o vídeo ou a festa? O vídeo? Ó, tem uma que é o vídeo. Atenção, olha só. Nós abrimos para tocar na quadra. E até agora nenhuma banda fez inscrição. Só de Engenheiro Coelho e o pessoal da Vigília. Na última hora eu não vou escalar ninguém. Então vocês têm até semana que vem, aqueles que queiram tocar na quadra, tem que fazer inscrição. Com uma condição. Desde que todos os participantes da banda que vai tocar na quadra têm obrigatoriamente que fazer a sua inscrição no acampamento. Não tem essa de, eu vou tocar, depois entra. Não. Se a banda, o vocalista mor da banda, não fez inscrição para o acampamento, a banda não toca. Que o ano passado teve gente que não foi, daí chegou na última hora, eu quero. Não. Se não fez a inscrição, não vai tocar. Tem até domingo que vem. Se você tem uma banda, decida. Mas sem ele a banda não toca. Então a banda não toca. Tá certo? Para tocar na quadra, todos têm que fazer inscrição. E fazer inscrição aqui. Nem que for o meu filho, for fazer inscrição lá, a equipe está proibida de fazer inscrição lá na hora. Nós não vamos fazer inscrição na hora. Nem que for o meu filho. O Ziel resolver cantar, atirei o pau no gato lá, não vai fazer inscrição lá. Nem de ninguém. A inscrição é feita aqui. Não tem inscrição para ninguém. Estamos conversados? Amém? As meninas que vão dançar das cores, se o grupo tem grupo de coreografia e vai querer participar do festival de dança, a ficha está aqui. Fala com a Aninha. E...
todos, recepcionistas, conselheiros, equipe de apoio, líderes da diretoria da mocidade, reunião às 17 horas aqui. Vamos ficar em pé. Grupo vermelho, vocês estão de parabéns. Grupo roxo, vocês estão de parabéns. Grupo amarelo, vocês estão de parabéns. Grupo azul, só que domingo que vem, que não tem gincana, eu quero esse tanto de gente do grupo azul aqui. Porque o grupo roxo lotou de gente, eu não estou vendo nenhum desviando do grupo roxo aqui. Eu não estou vendo o grupo roxo aqui. O amarelo tem se mantido. Eu quero ver o grupo azul, isso aqui, direto. Não só em dia de gincana. Não só em dia de trazer visitante. O grupo roxo fez um trabalho muito legal, mas morreu. Sumiu. Só foi aquele dia só. Então a gente tem que ser firmes, constantes e sempre abundantes na obra do Senhor. Voltando... Lá de manhã, eu já falei com alguns do grupo roxo. Trouxeram bexiga com bagulho aqui. Beleza. A vassoura e o saco de lixo está lá. O grupo vermelho foi um grupo que deixou a catedral limpa quando terminou a festa. Lá terminou a festa aqui. A hora que o último foi embora, a catedral tem que estar limpa aqui. Tem um carro branco de Mujimirim lá que está acabando a bateria. Tem o cara de Mujimirim tem um carro branco acabando a bateria. Eu não vou empurrar. Que a graça de nosso Senhor Jesus, o amor de Deus Pai e a comunhão consoladora do Espírito Santo esteja em cada coração agora e sempre. Amém. Que Deus abençoe. Vamos para a festa.